Boa noite. Boa noite! Todo mundo bem? Segundou, hein, gente? Segundou aqui no CEIC, né? Boa noite aos nossos irmãos que nos acompanham nas redes sociais. Sou a Maria Alves, nós estamos aqui no Centro Espírita de Mãe Catarina, na cidade de Bauru, e vocês podem compartilhar as nossas redes sociais, né? seic.bauru, tá bem? É, vamos dar alguns recadinhos aqui, né? A Pri vai colocar ali para mim. Por favor? Sexto módulo do CID, curso de introdução à doutrina espírita, já inicia-se na semana que vem. Ainda dá tempo para quem quiser se inscrever, tá bem? É através do CID que depois vai fazendo os módulos que vocês vão se preparando para participar de reuniões mediúnicas que é um quesito necessário, o um estudo para poder frequentar as reuniões mediúnicas. Ok? Nós também estamos com a campanha da Páscoa. Páscoa? Isso, campanha da Páscoa. Neste mês, o que faz essa campanha para distribuir ovo de Páscoa, caixa de bombom, so, é, caixa de bis, sonho de valsa, barrinha, enfim... Chocolate para as crianças cadastradas do CEIC e para os idosos também. Às vezes, nesse momento, só se pensa nas crianças, né? Mas o idoso também é uma criança linda, né, Osmar? Você não é idoso, né? Não sabe que... exatamente. Então, vocês podem colaborar ou trazendo algum desses itens, ou também contribuindo com qualquer valor no Pix do CEIC, que é o CNPJ. Tá bem? Também. Acho que vocês passaram por ali e viram um banco maravilhoso. Quem viu? Levanta a mão. Nossa! Vocês são mais observadores do que eu, que eu passei tão reto que não vi nada, Tato. Amor de Deus! Olha que banco maravilhoso! Eu quero sentar nele. Delícia! R 20 reais é, o valor da rifa, a ação entre amigos do ceIC Quem puder comprar, quem fizer o favor de comprar? Pode ter certeza que vocês vão dar uma passadinha no plano espiritual bom, tá? Quem não comprar, não vai sentar num banco, nem desce, nem senta lá. Para dizer assim, eu vou sentar um pouquinho. Não. 20 reais essa rifa. Para quê? Qual é o objetivo da rifa? né? Para a construção do novo salão futuro do CEIC, para ter mais espaço, para Tato poder fazer palestra, né, Tato? Então, e eu também, né, Tato? Nessa é oficina, ah, bom, então, muito vai é, agregar e vai poder, então, dar esse aconchego melhor a muitas mais pessoas. Então, essa rifa é ação entre amigos do Seico, banco de madeira maciça. Já pensou conseguir ganhar por 20 reais um banco desse? Maravilha, né? E hoje, meus queridos, nós estamos aqui com a palestra do Tato Sávio. Nosso querido irmão e colaborador da Seara Espírita, né? Sempre a nossa gratidão ao Tato por ele estar aqui conosco e vamos, como sempre, dar a ele a nossa atenção. Para isso, vamos nos conectar a Jesus, fazendo a nossa prece de abertura. Jesus, amigo, irmão, amigo mestre, nós estamos aqui, Senhor, mais uma vez dispostos ao aprendizado, dispostos à reforma íntima. Que nesse instante, Senhor, possamos abrir os nossos corações e receber todo o conhecimento, toda a energia positiva divinda do mundo espiritual. Os mentores espirituais da casa, Mãe Catarina, responsável por essa benção de centro, distribua para todos os presentes, encarnados e desencarnados, a energia positiva. Que assim seja. A gente sempre. Eu queria só falar um segundo, só mais uma coisinha, que olha, hoje é aniversário do, do menino ali, que a gente fica muito feliz, né? O, como é que é seu nome? Eu esqueço? Amigo. O Amilton. É meu amigo. O Amilton, aniversário do Amilton, nosso parabéns. E também aquela guerreira lá de trás, olha, pessoa que eu não ia falar dela, né? A Neide fez uma cirurgia de cabeça aberta, ó, orelha a orelha, tá aqui hoje no CEIC. Fosse a minha palestra, você tava também, né, Neide? Parabéns para ela! Olha lá, linda com os brincos maravilhosos, porque a mulher sempre é linda. Parabéns, querida. Muito obrigada. Tato, por favor, querido. subir aqui. Olá, boa noite a todos. Ah, que bom que vocês vieram, pessoal. Então gostoso falar nessa casa e quando ela está cheia. A energia fica mais forte e maior. Parabéns, a Milton, meu amado, amigo. Foi ontem, né, Milton? Ontem, seu aniversário. 60 anos, muito legal. Nossa, que delícia. Mas, mas que você seja muito abençoado. Eu não digo aquilo que todo mundo fala. Que você continue sendo esse rapaz, gente boa, amigo, não. Que você melhore, melhore mais. Porque é o objetivo nosso. Continue nesse caminho educado e gente boa que você é. E parabéns também, à charada minha mãe, Neide, poxa. Para você, eu tenho uma frase do Humberto Gessinger, que ele diz assim: eu sigo enfrentando a onda onde muita gente naufragou. Eu sei que a vida não é fácil, às vezes bate uma todas fortes, mas a gente passa por elas e segue. Eu não digo que quem passou por esse trabalho e desencarnou não está enfrentando a onda, não. A onda se enfrenta com essa coragem encarnado ou desencarnado. E se você foi autorizado a ficar aqui com a gente, tem muito trabalho ainda pela frente. E espero que você tenha muita gratidão por isso. Então, todos que vieram, muito obrigado. E essa palestra, pessoal, é boa. Para casais, quem está em casal aqui hoje? Tem um casal, né? Quem mais está em casal? Poxa, que legal, que bom. Claro que serve para todos nós, mas serve mais especificamente para casal, porque é o estudo de uma frase de Jesus. E também no Pinga Fogo de ontem, eu recebi uma pergunta de uma moça que pediu para não se identificar, é, testemunhando em primeira pessoa algo que está acontecendo na vida dela. E é importante vermos na prática o que Jesus quis dizer e o que a doutrina nos diz sobre isso. Teremos uma opinião de Emmanuel, a opinião do nosso Mestre Jesus e um entendimento de uma história que aconteceu com o Divaldo Pereira Franco para mostrar para nós quanto a gente às vezes fica desequilibrado quando estamos assim apaixonados, envolvidos ou iludidos por entregar-se a, um, a um desequilíbrio, tá bem? Bom, começar com a história dessa moça. Que pede para não se identificar, que eu não vou identificar, é claro, mas se alguém quiser depois, com algum dinheiro, eu falo. Nossa, que delícia falar isso. Quem é o nome dela? Passo e-mail, senha tudo mais. Mentira. Ela disse assim: ó, Estou há um ano na doutrina espírita. Ao chegar na casa espírita que frequento, encontrei um homem que, ao vê-lo, senti algo muito forte. Imagina então alguém chegando no centro, pela primeira vez, vendo as pessoas e bate o olho num rapaz lá e sente algo muito forte. Tudo bem, pessoal? Pode ser um reencontro de almas, pode ser uma pessoa que você tem uma afinidade muito grande e não precisa ser só de um relacionamento amoroso, como homem e mulher ou um casal. Pode ser um relacionamento de irmãos, de amigos muito próximos. Eu e o Hamilton, por exemplo, somos amigos que temos uma intimidade muito grande. Temos, ficamos à vontade com muita facilidade em conversar de qualquer assunto. Pode ser que eu tenha uma amizade com ele já de outra data. Porque não tem um tempo de convivência com ele maior do que tem com alguns primos que não tenho tanta intimidade. Mas então, ótimo, que notícia boa. Isso pode acontecer com vocês. Não tenha nenhum problema. Não se é, assustem com isso. E também não se assustem com o contrário. Às vezes não acontece de você estar numa sala de aula e, de repente, tá aquelas pessoas sentando nos lugares. Oi? Ah, é verdade. Pessoal, escutem só. Boa noite, pessoal, aí de baixo! Ah! Deve... Uhum, Tem lá que estava feliz, mas tudo bem. Pessoal, logo nós aumentaremos o salão, viu? Estaremos todos juntos no mesmo espaço. Mas então, obrigado, Marida, da lembrança importante. Mas então pode acontecer também o contrário: de você chegar num lugar, está guardando alguém ali, ou esperando, vem uma pessoa e você fala, cara, tomara que esse cara não sente aqui perto. Puta, que é um cara esquisito! Alguma coisa, e não é porque ele é calvo ou o cabelo comprido ou porque ele tem um piercing ou que tem uma tatuagem não é alguma coisa que você não sabe o que é é alguma coisa espiritual que tá ali que você não sabe o que é isso acontece também em família às vezes você tem dois irmãos com um você tem uma afinidade incrível com outros tem uma repulsa ou você oh, o Gutão também tá ali Gutão e Bel vai ligar a turma mas então natural que isso aconteça mas Cuidado com a consequência que isso pode ter. Por quê? Porque esse amigo, esse amor, esse companheiro de outra encarnação está numa nova roupa, está numa nova situação. Ele pode estar tá compromissado, pode estar tá com uma outra ideia, e que você tem que respeitar isso, porque poderemos nos comprometer se não fizermos. Então ele continua, ela continua. Então, senti algo muito forte. Posso dizer um amor inexplicável sou solteira maravilha mas ele é casado Puts. boa amigo tão boa Hamilton também meu sono plástico aqui vamos fazer de novo mas ele é casado <laughs> muito legal nunca falei pra ninguém sobre isso nem para ele é claro mas percebo que às vezes ele sente algo também hum. pessoal cuidado com as impressões que você tem pela realidade emocional que você está vivendo. Às vezes uma mulher muito carente, um homem muito carente, recebe um sorriso, uma atenção, fica apaixonada. acha que aquela pessoa está entregue também, pode estar, pode provavelmente não estar. Então um homem educado, uma mulher educada, uma pessoa que foi gentil com você não significa que ele está envolvido emocionalmente, ela pode estar certa, pode, porque eu não sei qual é a situação, mas pode que ela esteja criando fantasias e isso você sofre depois, porque você se entrega a uma coisa e de repente sobe num patamar muito alto e tiram aquele apoio e você se machuca. Então ela diz isso. Percebo que ele sente algo também. Só que depois ela diz melhor ou desconfia do meu sentimento por ele. Beleza? Aí está mais claro. Gostaria de, se possível, você falasse sobre isso. Essa pergunta foi no Pinga Fogo de ontem. Gostaria de não ser identificada? Obrigada. Aí não tem mais nada. Mas daí, aquilo que alguém quiser pagar uma quantia aí, vai ser doado para o Seik, para a gente entender é, quem é a pessoa. Então, pessoal, vamos entender essa situação que acontece com todos. Nós, às vezes, vamos uns lugares. Frequentamos cursos, vamos numa igreja, numa religião e encontramos com uma pessoa e sentimos por ela alguma coisa. Seja lá uma atração física, alguma coisa, algo que toca a gente. E aí, essa pessoa tem um compromisso. Ela é casada ou você é casado. Porque a história que eu vou contar no final, que é tá no livro do Divaldo, Sexo e Pensamento, Mostra para ele claramente assim: era um homem casado que vê uma moça que entra no centro e ele ela, ele sente por ela o que essa pessoa está sentindo por, por esse Senhor. Jesus falou uma coisa para nós, pessoal, muito importante sobre adultério. Esse pensamento dele é profundo demais e muitos se equivocam em dizer que só de pensar você já está equiparado. Alguém que comete o adultério. Jesus fala isso, fala, mas ele deixa muito claro que é o nível de pureza que você está querendo atingir. Vamos lá entender essa mensagem e que sirva muito para todos os que estão compromissados, como os casais aqui hoje. E quem não está assistindo, é, que não está presente, mas está assistindo pela internet, que você também sirva para se fortalecer. Ou então fica solteiro, pessoal. Viu? Se você não aguenta. Não tem um compromisso. Não assuma uma responsabilidade na qual você não consegue dar conta. Se você não consegue, não é errado você falar: não, eu, eu fico solteiro, eu não consigo ter um relacionamento, eu quero me relacionar com todos que eu puder, eu quero numa festa ficar com todo mundo. Então fica solteiro. Você responderá por um outro motivo, até pela viciação, talvez, no ato, mas não por enganar uma pessoa, tá bem? Ou enganar mais de uma pessoa. Então vamos lá. Olha o pensamento de Jesus, tá em Mateus. Capítulo 5: Aprendestes o que foi dito aos antigos, não cometereis adultério. Vejam que Jesus está falando assim: ó, no passado, até agora, a lei era não cometa adultério, o ato sexual. Não cometa o fato de sair com uma pessoa escondida e ir para um lugar. Isso era considerado adultério, e como é? Mas Jesus vai além, ele está exigindo uma pureza nível master aqui. E ele continua. Eu, porém, vos digo que aquele que houver olhado uma mulher com um mau desejo para com ela, já em seu coração cometeu adultério com ela. Se a entender mal essa história, eu posso dizer assim, puxa, eu vi uma mulher compromissada. Ou eu sou compromissado. Pensei adultério com ela. Como acontece com muitos dos meus amigos. Comigo, não. Mas com meus amigos acontece muito. Com a Milton direto. Nossa, que delícia falar isso. Com o Gutão? Não, o Gutão é casado e sério. Bom, o que que acontece? Nós estamos indo por uma calçada, na Batista de Carvalho, por exemplo, e vem uma moça ou duas moças de lá. Aí elas passam por nós e eles querem olhar o cabelo da moça. Então... Ele... Eu falo, pra... deixa o cabelo da moça em paz. Você já viu? Tá bonito, tá ao vento. Para que ficar olhando o cabelo dela? Meu, nem olha, eu vou em frente. Mas muitos dos meus amigos olham o cabelo da moça. Então, quando você vê essa situação e aconteceu com você, se você pensar que Jesus falou, poxa, já que eu já cometi adultério mesmo, vou ligar para a moça. Eu já estou incriminado, não estou? Vocês assistiram um filme que chama Risco Duplo? Não sei se o Gutão está aí, pode até dizer se é possível. Uma pessoa é incriminada de um crime que ela não cometeu. Ela é levada num barco, num iate, estava lá, de repente ela está passando uma noite com um rapaz. De repente ela dorme, ela acorda tudo ensanguentada, o rapaz desapareceu, a polícia chegando de helicóptero e ela é acusada de ter assassinado esse rapaz. Ela nem sabe o que aconteceu. Quando ela se toca do negócio, ela é incriminada por um crime que ela nem sabe o que como que aquilo foi armado? Foi armado para ela e ela paga a pena de 30 anos, por exemplo. E é libertada e não cometeu o crime. E ela encontra o rapaz vivo. Tá bom, paguei um crime que não cometi, agora vou lá e cometo, e já paguei antecipado. Isso é possível? Não sei se isso é verdade, cara. Se for, fica esperto já, porque se incriminaram você e a pessoa tá liberada, você pode lá fazer. Então, porque ninguém pode pagar por um crime duas vezes. Então, se você comete um crime, paga a pena. Você não pode pagar essa pena outra vez. Então ela chama risco duplo, o filme é muito legal, se alguém quiser ver. É uma moça bonita, cara. Nossa, uma atriz bonita. E é casada, eu já pensei em tanta coisa com essa moça. Não, vai, vai. O exemplo é eu sempre por isso também. Olha só que interessante. Então, se você interpretar Jesus assim, poxa, Jesus falou que quando você, então, pensa coisa ruim com a moça, você já cometeu? Então eu já estou incriminado mesmo. Não é essa a interpretação. Se alguém se deu bem, se usufruiu dessa interpretação até agora. Não dá mais tempo de sair da palestra também, agora você já ouviu. Não é isso. Olha o que Allan Kardec vai dizer. Que gostoso ouvir isso. A palavra adultério, diz Allan Kardec, não deve absolutamente ser entendida aqui no sentido exclusivo da acepção que lhe é própria, porém, num sentido mais geral. O que Allan Kardec está querendo dizer assim? Não é que Jesus estava falando que adulterar, neste caso, de olhar para uma mulher com um olhar pecaminoso. Interessado sexualmente por ela, não quer dizer a palavra adultério. Não, é nesse caso específico é. Mas ele também usou a palavra adultério para dizer outras coisas. Raça adulterada. Ou Jesus também queria dizer: não é só no quesito trair a esposa, trair o esposo, é no sentido também ser corrupto. Aquele que pensou em corrupção já tá com a mente poluída, ele quer dizer. Aquele que pensou, por exemplo, em em uma vantagem ilegal, em furar a fila do transplante, em fazer algo errado, aquele que cogita do pensamento também já cometeu o crime. Isso que ele quer dizer? Cometeu o crime no quê? Ele não está na pureza maior. Então não é. Nós vamos usar o exemplo, se apoiar no exemplo e na história dessa moça que não quer se identificar, baseado nos casais que, se, que assumiram um compromisso. Agora vale para todo e qualquer desvio de conduta moral. Se você aceitar um troco errado também, se você vê a mulher pegando um troco ali e você fica, Ai, tomara que ela me dê o um troco errado, tomara que ela me dê, você já está pensando naquilo. E não tem nada a ver com adultério. Então, aquela cara é que fala. Jesus falou aqui de adultério, mas podemos entender num sentido mais amplo, mais geral da palavra. Muitas vezes, Jesus a empregou por extensão, para designar o mal, o pecado, todo e qualquer pensamento mal. Como, por exemplo, nesta passagem. Porquanto, se alguém se envergonhar de mim, diz Jesus, e das minhas palavras, dentre esta raça adulta e, adultera e pecadora, o Filho do Homem também se envergonhará dele, quando vier acompanhado dos santos anjos na glória de seu Pai. Então ele fala sobre uma palavra adulterar aqui, dando essa ideia não é só no quesito, traição, não é no, no, no quesito sexual, mas qualquer denominação de pecado, qualquer coisa que fira a nossa moral e nós sabemos que temos oportunidades de atingir níveis muito ruins de moral em qualquer situação. Essa frase agora é muito importante eu até deixei ela sublinhada a verdadeira pureza não está somente nos atos, está também no pensamento, porquanto, Aquele que tem puro o coração nem sequer pensa no mal. Foi o que Jesus quis dizer. Ele condena o pecado mesmo em pensamento, porque é um sinal de impureza. Então, é como se eu falasse assim, pessoal: a nota de corte com o antigo professor foi cinco. A nota de corte comigo agora é 8. Vamos subir essa nota. Então, quem deixar a resposta em branco não vai valer zero, vai valer menos um. Tem que tentar fazer alguma coisa aqui. Quando Jesus fala, então, tende ouvido o que foi dito dos antigos, não cometereis adultério. Era a nota de corte. Eu, porém, vos digo: não cometa adultério e nem pensa em adultério. Porque o nível de pureza que eu exijo é maior. Essa é a, que é a mensagem dele. E atinge a todos nós, pessoal. Atinge a todos nós. porque não tem jeito? Quem vê, quem gosta é do que é bonito, puxa, fica abalado. Todos nós, ao chegarmos aqui, vemos as pessoas. Às vezes, até os meus amigos falam. Eu não meus amigos que falam. Se você está acompanhado de uma moça, entra uma mulher e você de repente viu essa moça e a sua namorada olhou para você, não olha para tua namorado mais. Você vê a moça e... <laughs> e fica quieto, porque se você olhar para ela. Ela já percebeu. Ele pensou. Ele não cometeu o adultério, mas ele está pensando coisas. Então é esse nível que Jesus quer dizer. E ele já coloca então na condição: é possível porque ele consegue. Tem uma história linda que Jesus passa por uma mulher muito bonita, Humberto de Campos que conta. Uma mulher poderosa, rica, com muito dinheiro. Bela, muitos homens ali aos seus pés, e quando ela vê o Jesus, ela é tocada pela beleza de Jesus, pela majestática figura de Jesus, e fica convidando Jesus a passar ali a morar com ela. Ela e fala: Ó, oh, não quer Galileu é, casar comigo? Eu tenho água de cheiro para os seus pés, tenho massagem para suas costas, tenho dançarinas, tenho músicos à disposição, tenho dinheiro, tem outras coisas que eu não posso falar agora aqui. Vamos lá, ele fala, hoje não, minha irmã, amanhã, quem sabe. E ela, não, mas vamos, pelo amor de Deus, vai negar isso, você tá louco, eu sou uma mulher que todos querem, olha só a minha beleza, não sei o quê, vamos. Hoje não, minha irmã, amanhã, quem sabe. E ela perde a boa, porque dói um fora, né? Ele não deu um fora, mas ele só cortou, se isso é fora, ele deu. Daí, não, que não, que não. Ela fala: o ah, que está que pensando que você é? Alguma coisa assim, briga com ele, ele segue o caminho dele. E essa mulher tinha muitos homens, muitos homens interessados, interesseiros e tudo mais. Passa próximo a próxima dois anos, Jesus estava já no seu evangelho sublime, alto nível de pureza do Mestre. ela, Uma outra moça vai atrás e chama ele que fosse ajudar uma irmã muito enferma, muito problemática, com doença, e ele vai. Ah, e nessa parte antes, enquanto ele conversa com ela, ele, ela diz para ele assim: é, Ajo assim porque vejo uma chama em teu olhar e procedo por muito te amar. Quer dizer, a mulher pirou, cara de Jesus. Ficou doida. Cara, fala a verdade: qual homem solteiro aqui dentro? Eu não vou nem dizer os casados, o solteiro não balança com um convite desse. Mulher bonita, rica, poderosa, onde todo mundo quer. O Lulu Santos já falou. A menina mais bonita também era a mais rica. Na escola me fazia de gato sapato para o seu bel prazer. Imagina que você entra numa sala, todo mundo sabe quem é a menina mais bonita. Ela dá mole para você, você está por cima da onda. Jesus diz: hoje não, minha irmã, amanhã quem sabe. E ela disse, é ajo assim porque vejo uma chama em teu olhar. E procedo dessa maneira por muito te amar. Mesmo assim ele vai embora. E essa outra, então, o chama, ele vai até a casa dessa amiga e chega lá e era esta mulher essa linda mulher, muito rica mas toda cheia de úlceras pelo corpo, talvez uma sífilis avançada, um negócio dominou, tudo bagunçado né e ela tenta se esconder com as mãos mas ela não consegue, diz Humberto de Campos tanta dor, ela não consegue nem se esconder, e Jesus disse que ela não se preocupasse, que agora ele conseguia enxergar a beleza nela o que será que o mestre via, né, meu? O que será que ele via que eu não vejo, cara? Agora que eu não quero nem chegar perto, agora que tá com esse cheiro, ele fala: agora, Galileu, agora acabou o dinheiro, agora acabou o perfume, agora acabou as flores, agora acabou a graça, agora acabou o meu corpo. E ele fala: agora, minha irmã, que eu vejo uma luz em teu olhar e procedo assim por muito te amar. E cura a mulher, pessoal. Essa que é a pureza dele. Tenho certeza que o mestre nesse momento não pensou, ele não se contaminou no pensamento. Para ele já é fácil, já é fácil. Não foi fácil no passado muito remoto, muito distante, porque ele também estagiou onde estamos estagiando, mas deve haver esforço em vencer. Esforço em não se entregar a algo que depois dá tanta dor de cabeça. Quantas vezes a gente, por uma gravidez indesejada, não compromete a vida inteira? Uma criança, coisa linda, um filho, mas fora de hora, mal planejado, atrapalha a faculdade que a moça queria fazer. A AIDS, tanta doença que vem te nos pegar assim, poxa, ah, mas agora já toma remédio a vida inteira e você convive com a AIDS. Sim, mas toma, sei lá, quantos comprimidos por dia, com efeito colateral, não é gostoso. Bem, mas... Ainda assim, é o que a medicina pode oferecer por nós. Então, a verdadeira pureza não está somente nos atos, está também no pensamento. Porquanto, aquele que tem puro coração nem sequer pensa no mal. Se estamos no nível, e estamos no nível de pensar no mal, seja no troco errado, seja na fura do transplante, seja no adultério, nós estamos ainda com o uso da moral a caminho. Esse princípio, Allan Kardec continua, suscita naturalmente a seguinte questão: sofrem-se as consequências de um pensamento mal, embora nenhum efeito mal produza? Então, aquele que teve o pensamento mal, ele sofre a consequência, mesmo que ele nunca produziu o ato que ele pensou? É a questão primordial. Vocês pensaram no que não podia pensar? Já está contaminado tanto quanto aquele que pensou e fez? Olha que lindo. Cúmplice, -se, se faça aqui uma importante distinção. À medida que o seu o espírito avança na vida espiritual, a alma que enveredou pelo mau caminho se esclarece e despoja pouco a pouco das suas imperfeições, conforme a maior ou a menor boa vontade que demonstre, em virtude do seu livre-arbítrio. Então, nós estamos num caminho evolutivo conforme aquele tem mais boa vontade menos boa vontade nós vamos nos despojando das coisas ruins dos vícios das imperfeições e vamos sendo pessoas melhores espíritos mais fortes com mais virtudes por causa do nosso livre arbítrio todo pensamento mal todo pois resulta da imperfeição da Alma mas, de acordo com o desejo que alimenta de depurar-se... Então, eu tenho um pensamento mau. Eu, eu tenho. Poxa, mas eu tenho uma vontade de não ter mais. Eu tenho vontade de melhorar. Então, o desejo que eu tenho de depurar-se, mesmo, então, esse mau pensamento, lhe torna uma ocasião de adiantar-se, porque ele o repele com energia. Primeira coisa, veio um pensamento ruim... Não aceita não. Orar e vigiar. Foca outra coisa, deixa para lá, não vou atender a esse pensamento. Eu quero me depurar. Eu tô longe de cometer adultério, não vou cometer adultério a minha esposa ao meu esposo, quem for meu conforme o companheiro. Mas os pensamentos estão vindo. Mas eu tão não vou me entregar. Eu vou usar o pensamento como o próximo obstáculo a vencê-lo e não ter mais o pensamento. Só que, pessoal, não pensa contrário. Ah, eu não vou pensar mais daquela menina. Não vou mais pensar naquela menina. Não vou pensar nela de biquíni. Não, não vou. Não, pensa em outra coisa, meu. Pensa em outra coisa. Quer ver como vocês não conseguem tirar da cabeça? Eu sugerir uma ideia? Como fiz ontem? Não pensem, pessoal, numa roda gigante e você vendo uma pessoa comendo uma maçã do amor olhando a roda gigante. Não pense nessa imagem. É, você pode até conseguir dar uma fugidinha, mas não pensa. Não, na roda gigante, não. Você não pensou, talvez, na mulher de biquíni agora. Agora, talvez, está pensando. Então, não, não bate de frente a um pensamento que você não quer ter. Deixa ele para lá. Esquece Allan Kardec. Vai. Foca no outro. Foca na sua academia. Foca no jogo de polo aquático. Fala num, foca num livro. Vai deixando passar o tempo. Quem quer parar de fumar tem que começar a distanciar as sensações de fumar Focando outra coisa. Abafa, ignora. Não rega mais a planta que ela morre sem água. Não fica mexendo mais naquilo. Então, essa é a mensagem que eles nos dão. Você consegue, então, com o esforço, não permitir mais um pensamento ruim. Ele vai continuar, ó. Repela yeah. a grande. É indício de esforço por apagar uma mancha. Não cederá de se apresentar oportunidade de satisfazer a um mau desejo. Ele não vai ceder se aparecer uma oportunidade. E olha só, pessoal, às vezes a gente cria essas oportunidades. Você fala assim: "Ah, eu não quero, mais mexer com aquela moça?" Mas você vai certinho na hora que ela sai do trabalho e fica ali rondando a saída. Você sabe que hora, onde ela frequenta você vai lá. O Chico Xavier tem uma frase que é muito legal. Ele fala: a "Tentação é como um cachorro bravo correndo atrás de mim". E eu quero que ele me alcance. Você deseja a tentação, você se entrega a ela, você se envolve, porque aquilo te aguça. Então, quando você percebe que aquele é um ponto fraco, os seus obsessores também perceberam. Ele notou que quando você passou com o teu amigo, o teu amigo olhou para o cabelo da moça, e você não olhou talvez para você eles não vão tentar fazer você ser mas para o teu amigo aquilo pode funcionar agora quando você passou perto daquele bar lá tua boca salivou por causa da bebida alcoólica e o teu amigo não eles não vão infernizar teu amigo com bebida alcoólica mas você é um ponto fraco então quando você conhece te a si mesmo percebe esse ponto fraco evita fuja se você não consegue pessoal é, indo numa festa numa balada ser fiel ou não vai ou só vai com tua esposa. Ou só vai acompanhado. Por quê? Porque é dar muita chance. Como meu pai falava, né? Não dá sopa pro azar meu. Se nós temos um abismo desse lado e um abismo desse, não anda aqui na beiradinha, pô. Nem aqui, anda no meio. Anda num ponto onde você deu uma escorregadinha, mas tem uma margem de segurança. O problema é você se entregar. A tentação, ao vício, você quer que o cachorro bravo te pegue. E aí, ele diz assim: ó, não cederá, então, se apresentar uma oportunidade de satisfazer um mau desejo. Depois que haja resistido, sentir-se-á mais forte e contente com a sua vitória. Olha, pessoal, eu não posso confessar para vocês que eu venci muitas tentações. Algumas poucas, sim. Aquelas que eu já me predispunha a vencer. Mas eu posso dizer, dá uma sensação de vitória muito boa. Você se sente um homem mais forte, você se sente amparado, você se sente orgulhoso pelo time de anjo da guarda que estava ali com você. É como se você foi lá, fez uma prova, foi bem sucedido e voltou. É ruim quando você se entrega. E pode perceber, numa pesquisa que eu vi, que eu li há muito tempo: o que é in... aquele que é infiel, ele na verdade não, não consegue ser feliz. Ele fica buscando incessantemente uma fuga para uma ilusão que ele está vivendo, que ele não consegue ser feliz sendo fiel com uma pessoa só. Só que o tanto que ele tem que ficar criando de histórias para encobrir uma hora de vulgo prazer, um minuto de um instante ali que ele fugiu, o tanto que ele tem que articular, que ele tem que. Não dá para ter sossego, você fica ansioso, você fica criando uma vida muito ruim. Então, a infidelidade. Ela traz infelicidade. Portanto, assim, se você não consegue, fica solteiro, meu. Não se envolva, então. Mas voltando, olha que pensamento que Kardec vai concluir. Aquele que, ao contrário, não tomou boas resoluções, procura a ocasião de praticar o mal. Olha, ele procurou. Ele está tentando encontrar a saída da moça. O horário que ela sai do trabalho... E se não leva a efeito, ou seja, ele não conseguiu fazer, não é por virtude da sua vontade, mas por falta de oportunidade. É, pois, tão culpado quanto seria se o conseguisse cometer o ato. Essa ficou bem clara. Então você foi lá, tentou, deixou um bilhetinho, fez uma gracinha, deixou um bombom, sonhou de valsa, ela não gosta, comprou um ouro branco. Nossa, que delícia. Você vai fazendo, você vai tentando, você vai articulando, não deu, não deu, você tentou, você jogou, você jogou verde, você, não... você fez o pique, você não vai, você tentou. Cara, você só não teve oportunidade, você tá culpado tanto quanto alguém que conseguiu. Então, se alguém já tentou fazer isso e não deu certo, cara, vai tentar fazer, porque você já tá culpado mesmo. Aproveita que você já tá enrolado. Então, não perde a chance. Não, nada disso, por isso que eu agora a palestra. Você está só não fazendo... Porque você não conseguiu oportunidade. Mas se você for colocado lado a lado na sala de Deus, ele fala: Filhos, parabéns. Ambos tiveram maus pensamentos, estou vendo. Tato e Hamilton. Tato e Hamilton. O Hamilton olhava para o cabelo da moça, né, Tato? É isso. É, mas ele venceu o um mau pensamento. Ele não cometeu o ato. Mas eu também não cometi, Senhor. Ele não cometeu porque ele teve força. Você não cometeu porque não teve oportunidade. Os dois estão iguais, não. Ele vai naquela sala e você vai para aquele lugar lá, também porque não quis comprar a do banco, vai junto para aquele lugar lá. Ó, já valeu uma dica da rifa, hein? Pô? Então, pessoal, fique bem claro: o que Jesus está tentando dizer para a gente é assim, pessoal, vamos dar um passo à frente no nível de pureza? Se achar só que pode pensar o que quiser, pode pensar, está liberado, vai ser um problema no mundo espiritual. Quem de vocês se candidataria a sentar aqui na frente e a gente colocaria um capacete com alguns eletrônicos e começaria a aparecer seus pensamentos ali na, naquela tela? Ninguém deixaria. O Adilson Restan deixaria? Deixaria nada. O Hamilton? O Hamilton. Coitado, cara. Quem teria liberdade de deixar? Vocês viram um, um negócio que chama Black Mirror? Sabe o Black Mirror? Um negócio, cara, cabuloso que claro, lá, meu. Dá uma aflição de assistir aquele negócio. Que era assim, a pessoa presenciava um crime, por exemplo, e aí ela e o fato acontece numa. perto de uma, de uma fábrica de cerveja, uma cervejaria. Então, tudo que aguçar o pensamento daquela pessoa, daquele dia, ele vai projetar a imagem dele. Aí a pessoa consegue colocar uns chips na cabeça da pessoa, aí ela cheira a cerveja e começa a aparecer a imagem. Ela não consegue mentir. Então, se ela fala uma coisa, está aparecendo o que ela está vendo ali. É isso que os espíritos conseguem fazer. Imagina a gente lá no mundo espiritual, pessoal, e não conseguindo bloquear os pensamentos. Imagina que você vive no mundo espiritual como um gibi da Mônica. Quando o mundo espiritual é o gibi da turma da Mônica, no qual quando você pensa, projeta aquele balãozinho lá. Aí você vai esconder de quem? Portanto, vamos treinar, vamos educar o pensamento a mais naturalmente ter a, a ideia do bem, o pensamento do bem. E se você se deparou com uma, com uma tentação, tenta desviar, tenta fugir. Se você teve dez tentações, foge de nove. Uma você fica vendo, vai. Porque também é duro cortar assim de uma vez. É, porque também ninguém é de ferro, né, senhor? Estou no próprio expiação, só quer o quê? Olha que legal isso aqui, ó. Em resumo, Allan Kardec diz... Aquele que nem sequer concebe a ideia do mal, já há progresso realizado. Vamos colocar aí, Chico Xavier. Poxa, aquele cara conseguiu. Ele já nem pensou mais. Ou então o próprio Cristo, vai. Aquele a quem essa ideia ocorre, mas ele a repele a progresso em vias de realizar-se. Boa, já está tentando. Você ficou com vontade de encher a mão na cara dela, porque dá umas vontade, não dá? de revidar, de xingar, de falar um palavrão. Mas se engoliu o um sapo e não falou. Maravilha. Há progresso em via de realizar-se. Mas aquele, finalmente, que pensa no mal e nesse mal se satisfaz, o mal ainda existe em toda a plenitude de sua força. Três níveis, então, nós temos aqui. O puro, o semipuro e o impuro. O perfeito... O semi-perfeito e o imperfeito, aquele que nem cogita mais, maravilha! Esse nem precisa mais encarnar, aquele que tá cogitando, mas tá coitado, tá sofrendo, tá lutando como pode, tá fugindo, que nem o diabo foge da cruz, maravilha! Tá em via de se realizar-se, tá tentando, tá se satisfazendo com o próprio bem. E olha só pessoal, eu, eu sei que às vezes é assim, os meus amigos me contam, eu não, os meus amigos. Quando a pessoa tem um compromisso, por exemplo, a namorada tá viajando, aí ele vai numa roda de amigos, numa barzinha, alguma coisa. E uma moça dá mole, cara, dá em cima, ele pode até resistir, mas ele chega em casa e chora no travesseiro. Ele sofre. Eu não acredito. Minha vida, eu nunca mais vou ter essa porra. É o esforço da moral, pessoal. Exige um esforço desgraçado, cara. Nossa, como é difícil. O verdadeiro espírita se mede pela sua transformação moral e pelos esforços que faz para domar as más inclinações. Não tem outro caminho. É difícil para todo mundo. É difícil para todo mundo, pessoal. Mas esta é a mensagem. Então, num, o primeiro o trabalho está feito. No outro, está por fazer-se. Deus que é justo leva em conta todas essas gradações na responsabilidade dos atos e dos pensamentos do homem. Então, pessoal, nada está perdido. Não é porque pensou uma coisa que agora já está tudo por água abaixo. Não. Se esforça e pensa algo diferente. Você é capaz de resistir. E se não resistiu de uma vez, terá outra oportunidade de resistir. E resista. Há um texto de Emmanuel, no caminho verdade e vida, um livraço chamado... Que é a carne? Porque nós temos uma frase muito famosa, né? A carne é fraca. A carne não tem nada a ver com isso, pessoal. Vocês vão ver entender por quê. Quase sempre de semana, quando se fala de espiritualidade, apresentam-se muitas pessoas que se queixam das exigências da carne. É verdade que os apóstolos muitas vezes falaram das concupiscências. Concupiscências da carne é atração pelos prazeres materiais ou sensuais, cobiça, desejo sexual intenso. Então, os discípulos falaram muitas vezes das concupiscências da carne, de seus criminosos impulsos e nocivos desejos. Nós mesmos, frequentemente, nos sentimos na necessidade de aproveitar o símbolo. Para tornar mais acessíveis as lições do Evangelho, o próprio mestre figurou que o Espírito, como elemento divino, é forte, mas que a carne, como expressão humana, é fraca. Então, olha só, ele mesmo fala, o Emmanuel, e o próprio Cristo deu esse exemplo, que a carne é fraca e o Espírito que é forte. Mas é aquela má interpretação. Ele vai então dizer o Cristo? Não, ele vai fazer nos entender. Entretanto, diz o Emmanuel. O que é a carne? Cada pessoa. Olha que coisa profunda! Cada personalidade espiritual tem o seu corpo e ainda não percebestes, porventura, que a carne é um composto de fluidos condensados? O que, que é a carne em si? Um composto de fluidos que condensou e mantém o meu corpo físico. É, são células, são tecidos, são órgãos? São. Líquidos são substâncias que formam o meu corpo físico. É isso que ela é. Olha só que bonito. Então você tem um corpo. Você não percebeu que ela é só um composto de fluidos condensados? Naturalmente, esses fluidos se reunindo obedecerão aos imperativos da existência terrestre nos que designais por lei de hereditariedade, então você tem os olhos da mamãe, o cabelo do pai, a altura do tio, você isso observa, você ele obedece às leis da, da matéria. Mas esse conjunto é passivo e não determina por si. Podemos figurá-lo como na casa terrestre. Imagina a nossa casa, nosso seik aqui, ou nossa casa, nossa casa, casa mesmo. Podemos figurá-lo como nossa casa terrestre, dentro da qual o Espírito é dirigente. A habitação essa que tomará as características boas ou más de seu possuidor. Se um homem é mau, o corpo age mal. Se um homem é bom, o corpo age bem. Se Jesus encarna num corpo igual ao meu, como meu irmão, filho de meu pai e da minha mãe, ele vai ter bons pensamentos e eu, maus pensamentos. Não é a carne, não é o DNA ou a genética. É isso que o Emmanuel fala. A carne é como uma casa, mas quem determina como será essa casa é o seu morador, que é o Espírito. Quando falamos em pecados da carne, podemos traduzir a expressão por faltas devidas à condição inferior do homem espiritual sobre o planeta. Então, se você falar a carne é um pecado, você pode saber. É o Espírito inferior que está ali encarnado. Ah, o planeta de própria expressão é um planeta violento, porque o Espírito encarnado ali é violento. Ah, o o adultério, a infidelidade se faz demais no período de prova e expiação, porque os espíritos são adúlteros e infiéis demais que estão lá. Não é por causa da carne deles. Quando falamos lá, quando sempre em lá, Os desejos desonrados, os impulsos deprimentes... Oh, os meus amigos têm tudo isso aqui, meu. Os desejos desonrados, os impulsos deprimentes, a ingratidão, a má fé, o traço do traidor nunca foram da carne... Pô, o Emano escreve bonito, né, cara? Putz, olha só uma coisa que eu ouvi. Eu tenho que aprofundar nessa pesquisa. Sabe essas inteligências artificiais aí agora? Deram para ela três escritores que o Chico escreveu: o Emmanuel, o André Luiz e o Humberto de Campos. Pegaram, então, assim, não falaram qual era qual. Misturaram todos os textos, sei lá, dez textos de Emmanuel, dez de André Luiz e dez de Humberto de Campos. E deram para sair essa, essa inteligência artificial. Tentar ver se ela conseguia saber qual era qual. E ela conseguiu. Ela classificou. Essa turma é de um, esse aqui é de um outro, e esse é de um outro. Ela conseguiu separar quem era Emmanuel, quem era André Luiz e quem era o de Campos. Sem falar quem era quem. Ela só identificou pelo, pelo modo escrito. E ela falou: não são da mesma pessoa. Pô, não é legal essa informação, pessoal? Portanto, quando falarem para vocês: ah, o Chico Xavier vai ser testado, ótimo que venha a NASA analisar o texto do cara, que venha tudo com é inteligência. Cara, vamos pôr para analisar. Se alguém falar, não, melhor não mexer com isso, porque tá com medinho, cara. Porque tá achando que o Chico é um vilão. Pode deixar pesquisar o quanto quiser, meu. Olha é da pato ali. Ó, oh, que legal. Bem, foi é legal com essas pessoas, né? Foi é legal demais. Bom, foco, pessoal, atenção aqui. Aí, o que acontece? Você fala: poxa, que coisa linda, cara." Pode pesquisar o Chico, então, só de falar que já não é o mesmo autor, já é complicadíssimo, porque você não consegue desviar o Júnior de Literatura, o professor Marcílio Gomes, do ângulo não sei se, se alguém teve aula com o Júnior aqui, lembra do Júnior? Era mais baixo, assim, gente fina. Ele falava que, que os heterônimos de Fernando Pessoa mantinham a característica, Alberto Caeiro, Ricardo Reis. Quando você é, começa a escrever tentando se fazer de outra pessoa, você até consegue começar de um jeito, vai ser... Todo mundo acaba caindo pro estilo daquela pessoa. E esse estilo de falar assim, desse jeito é o Emmanuel, cara. Sim, ter, cara, vocês premem isso aqui dá um é um suco concentrado. Vai, vamos em frente, vai, pessoal. É uma delícia saber disso, né? Que colocaram o Chico na IA e o cara passou bonito pro negócio. Aí, aí viu a a tava comprada pelo pelos assim, nossa. O Alessandro e os lá. Fizeram... O Alessandro não tá aqui, isso me deixa muito magoado, cara. Porque eu adoro falar com o adolescente. Então, ó, os desejos desonrados dos meus amigos, os impulsos deprimentes do Hamilton, a, a ingratidão do Andrício Restanho, a má fé do... Não vou falar, não tenho coragem de falar do Gutão. O traço do traidor nunca foram da carne, pessoal. É preciso se instale no homem a compreensão da sua necessidade de autodomínio que, nós temos que instalar essa necessidade, acordando-lhe as faculdades de disciplinador e renovador de si mesmo. Guardem essa palavra: renovador de si mesmo em Jesus Cristo. Um dos maiores absurdos de alguns discípulos é atribuir ao conjunto de células passivas que servem ao homem a paternidade dos crimes e desvios da terra, quando sabemos que tudo procede do Espírito. Então não adianta falar, não adianta chegar e falar, ah, a carne é fraca. Não, a carne não tem nada a ver com isso. A carne é um conjunto de células que obedeceu à ordem espiritual, que é o que somos, que é o que. É, que devemos ter responsabilidade de dizer. E, pessoal, o tempo é maravilhoso, apesar de eu pegar um pouco atrasado, mas tudo bem. Eu vou ler um texto aqui que está no Sexo e Consciência, livro do Divaldo, que é o um oposto. É, da história da menina. Na verdade, é um homem que sente aquilo lá e essa história é real que o Divaldo contou. Devo já ter comentado essa história com vocês, mas já faz bastante tempo, dá para gente pensar. Olha aonde vai o descontrole emocional quando nós nos entregamos a isso. Lembrem-se sempre aqui, pessoal, que quando vocês estão apaixonados, a gente já, já teve apaixonado, todo mundo, né? Se apaixonou, você apaixonou, tá, você não consegue, você acorda de madrugada para fazer xixi. Aí você vai você vê a rosto da pessoa ali embaixo Aí você novo por novos em cima dela é. mas você vai pegar a toalha e tem o rosto dela bordado na toalha tá tudo aquela pessoa você está protegido pelo amor como assim protegido você está blindado ele te ampara é o teu norte nós não temos isso ainda como Jesus Jesus não usa mais a moral dele ele já usa o amor como assim Fidelidade é um comportamento moral que imita o comportamento de quem ama. Por exemplo, quando você está apaixonado e foi fazer o um xixi lá e a moça tava com o rosto lá embaixo, você vai para a tua repartição no trabalho e pensa numa estagiária bonita, cara. Pensa a tua aí, a minha tem cabelo desse jeito, usa o biquíni assim, tem essa cor da pele, tem esse peso corporal. Nossa, mãe. Virou de frente para mim agora. Hum, virou de costas, tô vendo o cabelo dela. Que cabelo bonito, cara. Nossa, olha ela, balançou agora. Tá, essa é a estagiária. Mas eu tô apaixonado por outra mulher. Eu tô amando. Eu tenho um norte, eu tenho um orientador que vai passar. Calma lá, Platão deixou barato. E de repente essa moça chega lá, olha pra mim. E acredite, neto. Ela foi com a minha cara, meu ela foi com a minha cara e chega e fala oh, você trabalha aqui vai ter ah, faz uns três anos que eu estou trabalhando uns... ah, mais ou menos isso então eu estou meio perdido aqui você não, você não pode me dar uns... umas aulas particular? ah é? quer ficar aqui depois do trabalho? não, a gente pode ir lá em casa tem uma aguinha de cheiro para os teus pés tem músicos à disposição tem algumas coisas que eu não posso falar agora o que, que eu falaria? Você acha que eu agiria como Jesus ou não? Eu falaria assim: não, moça, tem um compromisso que não está chegando aqui no meu dedo? Então, não vou, não. E se você continuar com essa história, eu vou ser obrigado a falar para o chefe, vai transferir do setor. Então, você se comporte, tá bom? Porque eu sou um homem que exige esse respeito. Chego em casa e não sofro. Por quê? Porque eu estou amando. Porque eu fui outra vez fazer o xixi e o rosto dela estava lá. Eu fui lá na toalha, o rodo estava bordado na toalha, raro. Era uma toalha branca, mas de repente bordaram durante a noite, eu nem vi. Eu tô sonhando, acordei porque eu tava sonhando com essa pessoa. Eu tô amparado pelo amor, mas isso vai passar. Depois Ô, de... oh, Eliseu ali, né? É, Eliseu ali. Ezequiel, eu sempre troco Eliseu por Ezequiel, mas é, é com Z. É como se fosse um zum, zum, lanche de pão de queijo. Vai, desce o Aí. Quando eu tava você tava, para, só que você passa 30 anos, passa 30 anos, isso. O amor eros acabou, cara. Porque eros é o que você não tem, e você quer ter o que não tem. E aquela mesa já tem faz 30 anos, a tua esposa que tá lá na sua casa. E você tá quase para se aposentar e volta na repartição. E aquela moça já tá mais idade, mas entrou a filha dela, cara. cara. E ela tem os mesmos jeitos daquela menina. Pensa numa mulher bonita, cara. Ó, o cabelo dela. Nossa, ela tá com esse biquíni. Ela tá de frente para mim. Virou de costas, eu tô vendo o cabelo dela de novo. Parece que o da mãe, cara. Puxa, que menina linda. Nossa, ela tá sorrindo para mim. E ela chega e fala assim. Oi, tio. Aí você fala, oi. O senhor trabalha aqui faz tempo? faz uns 30 anos, mais ou menos. Bem. Eu tô para me aposentar, por sinal. Ah, o senhor vai se aposentar? O senhor não podia dar umas aulas particulares? falar Ah, não é possível, senhor. Por, pai, por que me abandonaste? Cara? Aí ele fala: ai, Mas aonde? Aqui? Depois de trabalho... Não, vamos lá em casa. Eu tenho água de cheiro para seus pés. Oh. Tem massagem para suas costas. Tenho dançarinas. O amor acabou, pessoal. Então eu tô entregue? Não, eu tenho uma proteção ainda, a minha moral, a minha fidelidade, que exige esforço. Comportamento moral, imito o comportamento de quem ama, mas exige um esforço desgraçado, cara. Porque você tem que ser muito corajoso de falar: "Filha, eu não vou não, viu? Tô com vontade, viu? Muita vontade, porque faz tempo que eu Faz tempo, moça. Eu não sei nem por que você está falando isso para mim, mas eu não vou não porque lá em casa tem uma pessoa que já comeu grama comigo. E quando eu estava desempregado ou numa fase difícil aqui do, da repartição, ela comprou as coisas que eu queria, ela bancou as minhas vontades. Portanto, eu não vou não. E você não fale mais isso, porque senão eu vou usar a minha influência aqui para te transferir do setor, tá bom? Aí eu chego em casa e falo: Ah, Milton, você não acredita o que aconteceu, cara. Tô... Pessoal, preparem-se para, se quiser vencer, enfrentar esse sentimento. Esforço, porque o verdadeiro espírita se mede pela sua transformação moral e pelos esforços que faz para domar as más inclinações. Não vale argumentar assim, ah, eu não mato ninguém, meu, não jogo bomba na casa de ninguém. Isso você fez em encarnações atrás. Agora é hora de ser fiel, amigão. Não vem comparar um crime com o outro. Ele faz aquilo, você é o que faz. Aquilo é da conta dele com Deus. Qual é a sua conta com Deus? É hora de se comportar. Então, comportamento moral. Que imita o comportamento de quem ama. Esforcem-se, porque vai valer a pena, acredito. E vai dar um sofrimento uma paciência. Olha essa história, é curtinha. Eu já acabo, mas eu peguei um pouquinho atrasado. É, vamos ver. 50 minutos de palestra, né? 55 Não pode ser uma palestra vazia, né, meu? Acho que aqui fala 20 minutos e não tem mais o que falar. Um amigo conta de Valdo Pereira Franco, a quem eu respeitei muito aqui na Terra. Era um excelente cidadão e um espírita dedicado. Pensa no Osmar. Vai dar certo a história. Era casado e pai de três filhos tendo quase 60 anos de idade na época do episódio que eu vou narrar. Uma jovem muito atraente. Vamos ver quem vai ser o exemplo aqui. Essa jovem muito atraente, pode ser, hoje até elogiei ela ali fora, uma grande amiga. Mas tudo bem, só um exemplo, tá, pessoal? Passou a frequentar o grupo espírita da qual ele fazia parte, surgiu uma grande afinidade entre eles. Não sabe o que eles têm em outra vida? Mesma história da moça. Porém, era evidente que era uma jovem e um senhor de idade. Era praticamente um problema psicanalítico. Ela ficou fascinada pela eloquência e inteligência do dirigente, enquanto ele ficou fascinado pela juventude da menina. Um dia, esse fascínio transformou-se numa relação mais próxima e eles começaram a estreitar os laços até que ele. O dirigente me confessou, diz Divaldo. Preparem-se. Isso é inacreditável. Divaldo, eu encontrei a minha alma gêmea. É uma moça linda. Ela realmente conseguiu conquistar me. Eu descobri que desejo estar ao lado dela até o fim dos meus dias. Eu escutava a confissão sem entender muito bem, pois aí ele era um homem casado e sempre aparentou amar e respeitar a esposa. Pude notar que o depoimento se revestia da mais profunda sinceridade. Em decorrência da sua fragilidade afetiva, estava realmente encantado com a moça que integrava a juventude do centro espírita. Ele prosseguiu, expondo-me então o seu dilema. Mas o problema, Divaldo, é que eu sou casado, como você sabe, e sou muito feliz com a minha esposa. Eu a amo e não a deixarei por nada. Como é que vai resolver então? Só isso aqui. Então o que você fará? perguntei-lhe. Pois é, Divaldo, eu estive pensando numa solução. E como eu a amo muito, profundamente a minha mulher e os meus filhos, não pretendo desfazer o meu lar. Mas sem a minha alma gêmea eu não vou mais viver. Por isso, eu gostaria de fazer-lhe um pedido, já que você vê e conversa com o Dr. Bezerra de Menezes. Se comunica com ele. E o Divaldo disse: E o que você quer que eu diga ao Dr. Bezerra? Eu queria pedir a ajuda desse querido mentor. Pois não, eu poderei levar o seu pedido a ele numa oportunidade em que ele venha e se comunique comigo. Qual é a ajuda? É, Divaldo, eu amo tanto a minha esposa, eu amo tanto que eu gostaria de pedir ao doutor Bezerra que a desencarnasse. <laughs> <laughs> Segura a onda assim: eu me casaria com a minha alma gêmea e ela reencarnaria como filha da minha esposa e minha, para que eu retornasse a ela, para que ela retornasse aos meus braços e recebesse o meu amor, o meu carinho, o meu beijo, e então tudo ficaria bem. Eu parei por um instante de volta, conta perplexo. Com a solução encontrada pelo meu amigo, para em seguida responder-lhe. É a primeira vez que eu ouço uma proposta para tornar Dr. Bezerra de Menezes um assassino. Para que a proposta se consumasse, é óbvio que Dr. Bezerra de Menezes teria que matar a esposa dele, que aliás nunca havia estado com tanta saúde como naquele momento. Então eu esclareci, meu amigo. Eu não tenho coragem de pedir isso a um espírito nobre e gentil, como o Dr. Bezerra, já que a sua esposa não está com nenhum problema. Na verdade, o problema é seu e não dela. Não havia como eu transmitir o recado ao mentor, uma vez que se tratava de uma ideia absurda, fruto de uma pessoa vítima de um distúrbio afetivo e manipulada por seres espirituais maliciosos. Olha lá a brecha que você vai deixando, os caras vão entrando. Ele chorava copiosamente diante de mim, pois era um homem honesto. Cinco dias depois, eu estava realizando o atendimento fraterno, quando detectei a presença do doutor Bezerra de Menezes ao meu lado. Sem que eu pronunciasse uma só palavra, o benfeitor falou: Pessoal, não mexe com os caras, cara. Não mexe com eles. Eles, eles têm tudo pronto para você, hein? Divaldo, diz o doutor Bezerra de Menezes. Achei que ia arrepiar, cara. Quanto à proposta que o nosso amigo lhe fez há alguns dias, eu desejo apresentar-lhe outra solução. Como é ele o problema e não a sua esposa ou a família, diga-lhe que eu poderei desencarná-lo e reencarná-lo como filho da sua alma gêmea, quando ela, por sua vez, encontrar a sua terceira alma gêmea. De fato. Eu levei, achei maravilhosa a sugestão. Levei ela ao meu amigo, mas ele não aceitou a proposta. É claro que não, né, pessoal? Aqui ele já tá, dá uma cutucadinha nessa coisa de ter alma gêmea. Esquece, não coloca na cabeça. Se não for com ele, eu não consigo ser feliz. Se você colocar aí, você vai encasquetar com isso e vai concluir isso. Mas, na verdade, não existe uma pessoa que só consiga ser feliz com aquela na verdade, você só consegue ser feliz com você mesmo. Ninguém é responsável pela sua felicidade, a não ser você. Porque se fosse, estávamos fritos. Porque se eu não encontrei uma pessoa e ela não quis, pronto, já estou enrolado. Não, eu que tenho que querer. E para finalizar, lembre-se da frase que Chico Xavier falou, resumindo toda a doutrina espírita: Tudo que a doutrina espírita me ensinou é que eu tenho que me renovar sempre. Renovar. Esforçar, melhorar, transformar. Divaldo, que já foi citado. É, Kardec já foi citado. O verdadeiro espírita se mede pela transformação moral e pelos esforços que faz para domar as más inclinações. Essa é a mensagem de Kardec. E a última, não vou dizer quem é, fica como tarefa, vocês vocês pesquisarem. É uma dica só. Era um homem, um jovem galileu, estava carregando uma cruz e caiu pela terceira vez. E a mãe dele se aproximou e falou uma coisa pra ele muito importante. Ah, filho, lamentando. Mais uma dica: a mãe dele chamava Maria. E ele, se senhor, então olha para ela e fala um negócio forte, meu. O que vocês falariam pra mãe de vocês se vocês estão indo pra forca? Estão indo pra cadeira elétrica? Tem 20 segundos ali para falar uma coisa. E ele, ele disse: Mãe, veja, eu renovo todas as coisas. A morte de Jesus, na minha opinião, terá algum sentido se nós conseguirmos nos renovar um pouco. Eu entrei para a encarnação muito infiel, com muita vontade de pegar todas as meninas, mas eu quero sair dela com uma vontade mais abrandada, com um domínio maior sobre mim, para que, quem sabe, na próxima encarnação eu seja um homem melhor, um homem mais fiel e assim por todos nós, com todos nós. Para que eu volte ao mundo espiritual e receba o abraço do Anjo da Guarda e lhe diga: parabéns, Tato, você voltou muito melhor. Pelo menos agora você não olha mais para o cabelo das meninas. Que Jesus abençoe, pessoal. Ah, Gostaram? Eu não gostei muito, não, cara. Gente, eu queria dar os parabéns pelo para Tato, não só pela pela palestra que foi bacana, mas pela coragem dele. O tema não é fácil. né? O sexo é uma coisa extremamente forte, domina as pessoas como um todo, não uma ou duas, todos nós. Assim como também falar de adultério, principalmente no centro espírita, é quase que um tabu. né? Porque sempre adulto é o outro, nunca somos nós, né, na verdade. Então, muito, muito sério o que ele falou hoje, mas o principal foi que ele trouxe os assuntos num tom de brincadeira, num tom leve, né, num tom que fez com que todos nós nos sentíssemos tranquilos em relação a discutir esse assunto. Então, eu sou muito grato ao Tato e gostaria que vocês agradecessem o Tato mais uma vez. Estamos chegando ao fim, né? Vamos fazer a leitura do evangelho daqui a pouquinho e vamos partir para os partes Então, quem for tomar os passes, fica sentadinho aí que o nosso pessoal vai orientando vocês para serem atendidos, tá bom? Muito obrigado pela presença de todos vocês, tanto aqui quanto nas, nas casas também, nos, nas nossas redes sociais. Que Deus nos permita uma excelente semana e que todos nós saímos daqui melhores, mais confortados, mais tranquilos do que aqui chegamos. Vou em paz e peço ao Peraldo que faça a leitura, por favor. utilidade providencial da riqueza, provas da riqueza e da miséria. A riqueza se tornaria um obstáculo absoluto à salvação daqueles que a possuem, se interpretarmos ao pé da letra certas palavras de Jesus e não procurarmos entender o seu sentido. Deus que a distribuiu teria colocado nas mãos de alguns o um meio inevitável de perdição, pensamento que contraria a razão. A riqueza é, sem dúvida, uma prova bastante arriscada, mais perigosa do que a miséria, em virtude das excitações, das tentações que oferece e da fascinação que exerce. É o supremo excitante do orgulho, do egoísmo. E da vida sensual é o laço mais forte que prende o homem à terra e desvia seus pensamentos do céu causa tamanha perturbação que se vê frequentemente aquele que passa da miséria à fortuna esquecer-se depressa da sua condição anterior daqueles que foram seus companheiros que o ajudaram Tornando-se insensível, egoísta e fútil. Mas, embora a riqueza dificulte o caminho, não significa que o torne impossível e não possa vir a ser um meio de salvação nas mãos daquele que dela sabe fazer bom uso, tal como certos venenos que restabelecem a saúde quando empregados apropriadamente e com equilíbrio. Quando Jesus responde ao jovem que o interrogou sobre os meios de alcançar a vida eterna, desfazei-vos de todos os vossos bens, e segue-me, não pretendia estabelecer como condição absoluta que cada um deva se desfazer do que possui e que a salvação... Só se consegue a esse preço, mas mostrar que o amor possessivo aos bens terrenos é um obstáculo à salvação. Aquele jovem, de fato, julgava-se quítico com a lei, porque havia cumprido certos mandamentos, e, no entanto, recua perante a ideia de abandonar seus bens. Seu desejo de alcançar a vida eterna não ia até o sacrifício de desfazer do que possuía. Que assim seja, obrigado pela atenção, uma boa noite a todos nós. Obrigado, Heraldo. Vocês todos, quando saírem, por favor, não esqueçam de tomar água frutificada e dar uma olhadinha no banco que está exposto lá embaixo. Né? E assim vocês poderão também gostar de adquirir essa nossa rifa, ação entre amigos, para ajudar a gente a entrar na construção do novo prédio, tá bom? Obrigado a todos. Tato. Vamos fazer uma prece então, pessoal, bem sincera, bastante gratidão no coração a Jesus pelo ensinamento que nós tivemos hoje e por essa casa abençoada que nos recebe tão aconchegadamente. Senhor Jesus, meu Senhor, obrigado, Mestre, por essa lição grandiosa que o Senhor nos deu, teórica e praticamente. O Senhor viveu cada palavra que o Senhor disse, mostrando ser possível. É claro, tão distanciados estamos nós da sua perfeição, Senhor. Mas já podemos enxergar o caminho. Podemos enxergar que com um pouco de esforço somos capazes de vencer. Então nos ajude a escolher os melhores caminhos que nos livre das tentações que não somos capazes de vencer. E quando estivermos mais fortes, sim, poderemos encará-las com mais seriedade, mas por enquanto, Senhor, estamos muito vulneráveis nos ajude a ter a coragem de seguir o caminho do correto, do bem, da moral. Muito obrigado a todos os trabalhadores espirituais do Centro Espírita Irmã Catarina que está aqui conosco, nos intuindo, nos abençoando. Obrigado aos passistas que vão agora doar de seu trabalho, de seu fluido magnético para equilibrar os fluidos de cada um que veio aqui receber o passe. Obrigado a todo o Centro Espírito de Mãe Catarina, encarnados, que trabalham, que deixam ele confortável, limpinho e habitável. E que possamos seguir nessa semana com este foco, com esta intenção. Estarmos atentos às provações que serão colocadas no nosso caminho, porque a encarnação passa num piscar de olhos. E quando voltarmos ao mundo espiritual, não estejamos arrependidos do que fizemos, mas sim fortalecidos do bom comportamento. E temos maiores acertos do que erros. Obrigado, Mestre Jesus. Sua bondade nos faz sentir protegidos e seguimos ao seu lado, como irmãos mais novos, mas querendo alcançar seu objetivo, seu destino. Que assim seja.